A primeira e, talvez, a mais importante constatação que o economista moderno deve fazer é que, hoje, infelizmente, a ciência econômica ignora o indivíduo e se preocupa, exclusivamente, com a acumulação de capital. É forçoso ressaltar, nesse sentido, que desde que surgiu, a economia está focada no materialismo, no individualismo e no salve-se quem puder. A socialização de bens e serviços, a luta por uma boa colocação no mercado de trabalho e uma justa e equilibrada distribuição da renda, são objetivos que, em matéria de políticas econômicas, têm passado longe das preocupações governamentais. O discurso contrário tem ficado apenas restrito aos programas de governo, ou seja, apenas no papel. Quando saem do papel encontram morada tranquila nas gavetas dos escritórios do poder. Nesse pormenor, os objetivos econômicos, que em época de campanha política elege muita gente, ficam apenas no plano teórico e são muito bem explicitados, por sinal, apenas, e tão somente, na propaganda política televisiva. É nesse momento que se vende aos eleitores um mundo de sonhos que jamais será entregue. Daqui a alguns meses veremos isso novamente. No entanto, o objetivo aqui é outro. Queremos ressaltar a tarefa que cabe ao economista moderno diante de uma sociedade repleta de injustiças sociais. Esse economista, conhecedor teórico dos problemas sociais, que não vive num mundo onírico, precisa ter em mente que um mundo melhor para todos somente será possível quando as gritantes disparidades entre o modo de ser e agir dos ricos e o dos pobres for diminuída substancialmente. Para que isso ocorra, deve o economista moderno pensar, antes, no social, e fazer com que isso esteja sempre acima do econômico. Por que isso? É necessário entender que um rompimento com a tradicional teoria econômica precisa ocupar lugar. A economia moderna não pode continuar ignorando os aspectos não monetários. Há muitas coisas interessantes que estão fora do padrão monetário financeiro apregoado pela tradicional teoria econômica. A economia tradicional dos manuais de introdução à economia sempre ignorou o aspecto não monetário. A moderna economia que desejamos que aconteça precisa equacionar essa pendência. O lado não monetário envolve aspectos da vida, dos desejos que nem sempre passam pelas portas do crédito financeiro como pré-condição para a obtenção de bens e serviços. É necessário entender que o lado não monetário tem a ver com a real concepção de economia propugnada por Alfred Marshall. A economia cuida das atividades correntes da vida. Por isso é tão urgente repensar a economia, mesmo que isso implique em remar contra a maré. É necessário, para tanto, uma vez mais combinar reflexão com ação. Basicamente, para o ambiente econômico em questão, é preciso fazer aquilo que Frei Leonardo Boff diz com bastante propriedade: ideias podemos até tê-las, mas o que realmente move o mundo são nossas ações. Se todos estiverem imbuídos desse pensamento, ação para mudar, ficará mais fácil então cobrar por ações da política pública nesse sentido. Todo governo, e todo governante, tem o direito de dizer o que fez em sua administração, mas tem também o dever de dizer o que não fez e, por isso, pedir desculpas pelas falhas cometidas ou omissões praticadas. Todo governo, por conseguinte, todo governante, precisa entender que está a serviço da comunidade que o elegeu. Todo governo precisa saber entender a vontade popular e ficar sensível aos anseios do povo, principalmente quando os desejos populares vêm embasados em perspectivas humanísticas, igualitárias, democráticas, com senso de ética e solidariedade. A ciência econômica, por sua vez, precisa, em certo momento, remar contra a maré e abandonar o pragmatismo acadêmico, ressaltando aos estudantes, nos cursos superiores, essa premissa, a da necessidade de mudanças, que aqui me parece básica e fundamental. Insistindo nesse assunto, é imperioso ressaltar que a ciência econômica precisa se colocar junto à força do povo, buscando promover ações em favor das mudanças de paradigmas. Paradigmas, é imperioso ter isso em voga, em certas ocasiões, são mais fortes que teorias. Historicamente, toda vez que o povo saiu às ruas, algo aconteceu. Curiosamente, em todas as ocasiões em que houve manifestação popular, o lado econômico encontrava-se abalado, por vezes era uma inflação qualquer que estava fora de controle, por outras era um orçamento público incompatível com os anseios populares, ou ainda foi a falta de pão, ainda que alguém da elite, virando as costas ao povo, como de costume, recomendasse comer broas, ou for o dinheiro do contribuinte confiscado. O fato é o seguinte, sempre um acontecimento econômico se fez,
e esteve presente nas diversas manifestações populares que provocaram mudanças. Nem tudo se resume à mera questão de mercado. Conquanto, um primeiro passo para qualquer mudança, em especial no ambiente econômico, talvez seja fazer com que os economistas modernos e outros cientistas sociais se sintonizem no fato de que nem tudo se resume em commodities, portanto, nem tudo deve ser condicionado à mera questão do mercado. Por consequência, nem tudo deve se resumir na pré-condição de mercadoria pronta a ser vendida. Segundo creio, o essencial, a vida em toda a sua abrangência, não está à venda. A economia não pode ser resumida à estreita visão de que o mercado, as vendas, por consequência, é o único caminho a ser percorrido. É importante salientar que o mercado não produz progresso, apenas o segue. Essa visão mercantilista, fortemente reforçada pelos mecanismos capitalistas de mercado, e por políticas que têm destruído a proteção social, leva a um fato crucial. Tudo está, é colocado, à venda, assim querem os donos do dinheiro. Dessa forma, preconizam os defensores do capitalismo que querem tudo vender e, para tanto, em tudo colocam seus preços. De nossa parte, entendemos a economia de outra maneira. Vale aduzir que a economia vai além dos preços, vai além dos mecanismos de mercado. A economia não se restringe apenas à variável, consumo. A economia vai além dos fatores não monetários, para reiterar-se uma vez mais essa premissa. Frei Beto, frade dominicano e escritor respeitado no cenário nacional, foi categórico, a esse respeito, em A Mosca Azul, afirmando que o consumo consome o consumidor. Em outras palavras, o que Frei Beto diz é que a economia não reconhece direitos, apenas o poder de compra. Daí a necessidade da economia tradicional em valorizar o tempo todo o consumidor, não o cidadão. Cabe procurar escapar a essa provocação econômica, pois a vida, definitivamente, não se restringe à compra de meras mercadorias. No entanto, as leis do mercado, centradas exclusivamente na venda de tudo, devoram muito daqueles que pouco têm. Longe dessa visão puramente mercantil e mercadológica, cabe ao economista moderno pensar primeiramente nos pressupostos que devem nortear uma sociedade que visa o equilíbrio como objetivo central. A mudança para isso passa inexoravelmente por entender a economia de outra maneira. Para tanto, os ideais de justiça, liberdade e igualdade precisam, constantemente, virem à baila. Contra a exclusão e a desigualdade socioeconômica, o economista de hoje deve insistentemente se posicionar. Igualdade não combina com exclusão, assim como liberdade não combina com injustiça. O tipo de sociedade que o economista moderno deve pensar e procurar fazer tem que necessariamente passar pela cooperação, em lugar da competição. Esta última, até mesmo por ser quase sempre praticada de maneira desigual, concorrência desleal e imperfeita no jargão econômico, privilegiando apenas os mais abastados, apresenta evidências, a todo instante, e mais que suficientes, que serve apenas para dividir e segregar. Quem ganha na competição se dá bem. The winner takes it all. O vencedor leva tudo, diz o título de uma canção do grupo musical sueco ABBA. O perdedor. Ah, esse será um eterno excluído. A ele dá-se as batatas. Alguém lendo isso poderá recorrer ao velho axioma: quem não é competente não se estabelece. Logo, é justo que o vencedor leve tudo. Acontece que, antes de olhar nessa direção, é necessário saber em quais condições estão se dando essa tal competição. Muitos são sabedores que a competição privilegia aqueles com mais acesso às informações. Certamente, esses gozam de privilégios financeiros que a imensa maioria, os despossuídos, nem sonha chegar perto. Logo, por possuírem vantagens em relação aos que têm enormes dificuldades de se manter em pé, quem é que ganhará esse jogo competitivo que mais parece um jogo entre gato e rato? A pergunta que fica então é a seguinte: é justo, nesse sentido, que o vencedor deva levar tudo? Essa é uma das razões da sociedade ser extremamente dividida. A primeira premissa dessa separação se dá pela ótica das posses, pela extrema e elevada condição financeira de uns que facilita, na ponta final, a posição social que cada um desses irá ocupar em relação aos que nada possuem. A continuar tal separação, dada pela questão financeira, jamais se chegará à condição sonhada de ter-se um amanhã melhor para todos. Somente somando forças, e não dividindo, se poderá, quiçá, alcançar uma sociedade mais justa e menos desigual. É sabido que a força coletiva faz o progresso acontecer.
Com o progresso, a chance dos que nada têm passa a ser considerável. A cooperação, nesse sentido, pode ser a luz que falta àqueles que hoje vivem completamente à margem dos benefícios, tanto econômicos, quanto sociais, que uma sociedade equilibrada e justa é capaz de oferecer. É nessa direção que o economista moderno deve direcionar esforços. E, antes de qualquer outra coisa, é nessa linha de conduta que o economista moderno deve remar contra a maré da sabedoria econômica tradicional. As causas e consequências da pobreza em que vive um terço dos brasileiros, para tomar-se aqui como paradigma o Brasil, deve ser ensinada pelas ciências econômicas como sendo a mais abjeta situação, comparável à ignomínia da escravidão que marcou esse país por séculos. Essa deve ser a primeira lição ensinada no primeiro dia de aula no primeiro ano do curso de graduação em Ciências Econômicas. E essa mesma preocupação deve continuar nos cursos de pós-graduação na área de Economia e de outras ciências sociais. Essa preocupação com o social precisa nortear, definitivamente, as ações de nossos economistas e cientistas sociais. Há uma passagem ilustrativa de Ladislau Dalbor em O Mosaico Partido, que abrilhanta essa assertiva. Quem não entende os processos econômicos, acaba não entendendo coisas tão elementares como por que somos capazes de façanhas fenomenais como as viagens no espaço, mas somos incapazes de reduzir a tragédia de 11 milhões de crianças que morrem anualmente de fome e outras causas absurdas, ou ainda de conter o ritmo de destruição ambiental do planeta. Já estamos tentando brincar de criadores clonando a vida, mas não somos capazes de resolver o problema do carrapato. A pobreza, a fome, a miséria e todo e qualquer tipo de exclusão social devem ser os temas de maior interesse do economista moderno, principalmente em sociedades com elevados índices de desigualdades. É simplesmente inadmissível aceitar que no mundo de hoje haja gente passando fome em qualquer parte do planeta, visto que os recursos para acabar com a fome sobram são até mesmo desperdiçados. Uma questão de ética. Esses temas, fome, miséria, abarcados, pois, na definição ampla de exclusão social, devem, antes, ser encarados como temas concernentes aos direitos humanos, portanto, não apenas restrito a uma área específica do conhecimento, até porque a existência da fome, em especial, é uma questão de ética, e não apenas de desequilíbrio econômico ou uma mera questão de ajustes produtivos. Isso não quer dizer que o economista não deva se debruçar sobre essa questão como enfatizado anteriormente. Nesse pormenor, o economista precisa se engajar em outras áreas do conhecimento para, junto a outros pensadores, encontrarem, coletivamente, as alternativas para a necessária mudança. Uma simbiose com a sociologia, com as ciências políticas, a administração, o direito ou mesmo a psicologia precisa aflorar. Sozinha, a ciência econômica não conseguirá dar boas respostas a tais anomalias, embora seja um instrumental riquíssimo de análise dos fatos e acontecimentos que correm atualmente. Propor alternativas para erradicar esses males deve ser a tarefa a ser empreendida por todos os profissionais que chegam a todo momento ao mercado de trabalho, independente da área de atuação. A economia, em especial, precisa resgatar seu DNA social, afinal, a ciência econômica nasceu também para isso, para dar uma resposta positiva aos problemas sociais que tanto aflige o pensamento do homem moderno. Certamente, os problemas da fome e da pobreza que marcam a ferro e fogo a desigualdade social no Brasil, precisam ser pensados a todo instante por aqueles que têm a rara oportunidade de dirigir a vida econômica de um país. Definitivamente, a meu ver, o que deve ser entendido é que, por meio das conhecidas políticas econômicas, abre-se grande chance de mudar a vida de milhões de pessoas. Mudar para melhor a vida de milhões de pessoas, eis a grande tarefa que cabe ao economista moderno.